Então, nosso querido professor Paulo já distribuiu aí para todo mundo o resumo do assunto que ele vai tratar hoje, que é o perispírito, né? Um assunto bastante importante para nós espíritas, que o perispírito é integrante da nossa personalidade humana, né? O perispírito é que nos liga o nosso corpo ao espírito, ou liga o espírito ao nosso corpo. Então, nossas melhores vibrações para o professor Paulo, para que ele nos diga tudo o que precisamos ouvir nessa noite. Alô? Boa noite para todos. Eu tenho muita satisfação de voltar aqui à casa de Eurípides para hoje falar um dos temas que eu considero mais complexos e daí menos esclarecidos na doutrina espírita, que é o perispírito. Há livros, monografias só sobre perispírito. Diversos livros de diversos médiuns falam sobre perispírito. Entretanto, eu tenho o privilégio de ler Allan Kardec. E ler Allan Kardec é ler o que os espíritos superiores transmitiram a ele. E os espíritos superiores nada mais são que prepostos de Jesus. Não há como negar isso. E o finalismo da nossa doutrina é justamente dar uma interpretação não só científica, mas filosófica e, sobretudo, moral dos próprios evangelhos. Não existe espiritismo sem os evangelhos. E o evangelho é o nosso caminho final, a nossa mudança moral. Então, todos os processos de fenômenos, os efeitos físicos, os efeitos inteligentes, a mediunidade, ectoplasma, são apenas passos intermediários, como também as grandes questões do livro dos Espíritos, sobre a existência, sobre a felicidade, sobre a vida futura, enfim, sobre a encarnação, são passos que nos levam ao percurso cujo sentido final é Jesus e é Lucas 17. Quando os fariseus questionam a Jesus onde está o reino dos céus, e Jesus diz assim: o reino dos céus não está aqui, o reino dos céus não está acolá, não está mais além, não está mais aquém, o reino dos céus está dentro de vós. Isso é Jesus. Então, a doutrina caminhando nessa linha, ela vai buscar em nós o reino dos céus. Ou seja, nós é que vamos nos modificar no sentido de buscarmos a perfeição. E essa perfeição é o reino dos céus. Não há nada exterior que modificará a nossa natureza. O exterior não modifica o interior. A nossa natureza é que deve ser modificada. E esse é o propósito dos espíritos superiores, e esse foi o propósito de Allan Kardec também, que transcreveu de uma forma magistral e didaticamente precisa todos esses ensinamentos. Sendo assim, eu estou confortável, porque eu não estou criando nada, não estou fazendo um ensaio aqui, uma elucubração qualquer, uma interrogação. Eu estou confortável que estou me baseando em fatos científicos e indagações filosóficas totalmente consistentes e comprováveis pela doutrina espírita. Então, isso me dá muita segurança e me dá uma gratificação íntima de fidelizar aquilo que um dia o Espírito de Verdade propôs a Allan Kardec. Então, a aula de hoje. Vamos lá, Glorinha. A aula de hoje é uma aula muito extensa, eu vou ter que abreviá-la. Ela foi, Parnaum. É só descer, é descer. A setinha para baixo.
Essas são as perguntas sobre perispírito que Allan Kardec fez no Livro dos Espíritos. Mas elas são alguma coisa muito singela em relação ao que Allan Kardec, ao longo das pesquisas deles, ele foi ampliando, ele foi desenvolvendo. Essas perguntas datam de 1857. E as melhores informações sobre perispírito são de 1868, um ano antes de Allan Kardec desencarnar, que vem do livro A Gênese, Os Milagres e as Predições. De toda forma, nós sempre que damos aula e sempre fazemos apostila, nós fazemos esse questionamento, pergunta do espírito, resposta, pergunta do professor Kardec, resposta do espírito comunicante, e aqui uns comentários que eu vou ter que pular e peço para vocês lerem em casa. Então vamos andar aqui e entrar no cerne do nosso trabalho. Vamos. Deve ser na página 3. É isso. Muito bem. É aqui na página 3. São os estudos posteriores de Allan Kardec. Então vocês vão ver alguma coisa inédita hoje. Inédita. Inédita no sentido de ser transmitido. Raramente isso é trazido à casa espírita por falta de conhecimento, de pesquisa. Bom, a introdução é básica. A concepção da criação é baseada nessa trindade universal. Deus cria o espírito e cria a matéria. Então, matéria e espíritos constituem a criação de Deus. Todo mundo hoje sabe. Hoje nós dizemos que matéria, na realidade, é energia matéria, de acordo com a transição que a energia pode passar para a matéria e a matéria passar para a energia, de acordo com Einstein na sua teoria da relatividade especial. Bom, o Espiritismo denominou inicialmente o Espírito por princípio inteligente. Quer dizer, Allan Kardec sabia que as mesas giravam, que as coisas aconteciam, era um fenômeno inteligente, mas ele não achava que fosse propriamente um indivíduo com personalidade. Então ele chamou de princípio inteligente, depois que ele foi dar o nome de espírito, que é um neologismo, e que gerou também espírita, que é outro neologismo. Então o termo espírita, espiritismo, são próprios do espiritismo, mas foram apropriados na vulgaridade das coisas, como qualquer pessoa que é espiritualista. Qualquer pessoa pode ser espiritualista, mas nem todos podem ser espírita. Então são fatos bem delineados. Mas ele mostrou que esse princípio inteligente vem da criação de Deus, através do elemento inteligente universal. Então Deus cria a matéria energia, e ele tem que fazer a gestão dessa matéria. Né? E essa gestão dessa matéria, seja matéria viva, seja matéria inorgânica ou mineral, seja os átomos, sejam as partículas mais elementares, as partículas subatômicas, que têm cargas, que têm massas elétricas, etc., tudo isso forma um todo harmônico, inteligente. E essa inteligência que regula a criação é o que o professor chamou de elemento inteligente universal. E nós, para nos tornarmos espíritos, nós começamos também com o princípio inteligente. Esse princípio inteligente, como nós dissemos, está em todos os seres da criação. Ser aqui não é sinônimo de indivíduo ou de vida, é objeto da criação. Então, esse elemento inteligente está, o princípio inteligente, está em toda a criação. Mas há um determinado momento que ele se individualiza. Ou seja, ele forma uma consciência do futuro, uma capacidade de distinguir o bem e do mal,
e uma responsabilidade sobre seus atos. Então, ele passa de ser apenas um gestor de forças e energias, ou de propriamente de fenômenos biológicos de vida, para dar um caráter moral a ele. Concepção de Deus, vida futura, discriminação entre o bem e o mal, é um ser consequente. Esse ser consequente é uma fundamentação da lei da causa e do efeito. Então, a partir disso, nós nos tornamos espíritos. Isso não deprecia em nada nós, como um professor diz. Ou seja, vamos continuar depois, volta. Isso não deprecia... Bom, isso não deprecia em nada nós sermos espíritos. As nossas origens são origens da própria evolução da inteligência e do elemento inteligente universal. Bem, parou aí? Essa aula eu escrevi 3 vezes. Tive muita dificuldade, eu sabia que ia dar dificuldade aqui também, antes, que me avisaram. Porque é uma aula diferente, então as forças que estão lá em cima, que querem manter as pessoas na ignorância, uma espécie de fanatismo, uma atitude muito inconsistente e não lógicas dentro da doutrina, elas não têm interesse que a gente aprenda. Porque conhecimento é poder, e poder gera a nossa libertação. Então, esse que é o quadro que eu queria mostrar. O elemento inteligente universal, ele forma a consciência do futuro, a diferenciação do bem e do mal, e nos torna responsáveis. A fonte é a pergunta 607A do livro dos Espíritos. A fonte desse texto. A matéria, de acordo com a física atual, é considerada como binômio, energia-matéria. Isso é Einstein. Ou seja, quando Deus cria, ele também cria o fluido cósmico universal. E o fluido cósmico universal vai criar a energia e a matéria. Então ele cria energia, ou a energia é a matéria, uma polarização, ou a matéria. Então quando a energia aumenta a frequência, ela volta a energia. Quando a energia cai de frequência, ela forma a matéria. Se nós pegarmos uma partícula, qualquer material, e acelerarmos essa partícula a 300 mil quilômetros por segundo ao quadrado, que é a velocidade da luz, e segundo Einstein, a velocidade máxima que pode ser alcançada no nosso universo, então essa partícula se torna um feixe de luz radiante. E não é à toa que começa no livro Gênesis, Fiat Lux, Deus diz, Fiat Lux, faça-se a luz, e fez-se a luz. Fez-se essa energia, e essa energia se condensou e fez-se matéria. Bom, o espírito, também outra pergunta, ele, quando Allan Kardec questiona o que é o espírito comunicante diz que o espírito, para você, é uma flama, um clarão, uma centelha elétrica, uma coisa mais ou menos luminosa, como se fosse um foco de energia. Isso que é o espírito. E esse espírito como foco de energia primária, ele na realidade é a polarização da criação de Deus, do amor e inteligência em nós, ou seja, desse binômio aqui, que é a própria evolução nosso. Que esse amor e inteligência em nós, que é o próprio espírito, na sua forma mais pura, ele vai irradiar pelo pensamento dele e daí para o exterior, para o meio ambiente, e aí ele vai formar as ideias. As ideias que ele forma, o espírito, são as matrizes ideativas. Para quê? Para o perispírito e para o corpo físico. Está claro isso? Não. Tudo começa com um processo ideativo, a ideação. A ideação é um atributo do espírito. Mas essa ideação, ele vai depender da energia que ele produz, de inteligência e, sobretudo, de amor. Então, a partir disso, forma-se, aí já tem a citação, a matriz ideativa. Vamos andar mais um pouquinho. Essa matriz ideativa
nada mais é que a energia mais sutil, diferenciada do elemento inteligente universal que nós temos em nós. O amor e inteligência entre os hinduístas é também chamado de corpo causal. Os hinduístas, a Vedanta chama isso, para quem quiser ver um pouquinho, corpo causal. Então, o elemento, o espírito, que é uma essência e uma diferenciação mais sutil do elemento inteligente universal, essa diferenciação é o amor em si mesmo, a inteligência, forma as ideias têm uma matriz ideativa, forma o perispírito só forma, ele pode plasmar o corpo físico, e algumas formas de matéria ideativa, elas também formam o corpo físico. Então nós estamos chegando numa coisa muito interessante, que nós todos somos produtos das nossas ideias. Aliás, a Nurimar falou isso, o Emmanuel falou, e a Nurimar leu, que cada um vê no outro o que tem dentro de si. Isso é lindo, né? Nós somos o produto das nossas ideias. E o próprio Chico diz, cada um dá o que pode, mas cada um recebe o que dá, né? É a lei mais linda que tem, a lei do amor. Então, a formação do perispírito, ele primeiro tem um atributo que são as forças aonde o perispírito vai encarnar. São as forças daquele planeta que ele vai encarnar. Nós encarnamos no planeta Terra. Então ele vai ter que tirar do planeta Terra os elementos mais sutis da matéria para poder incorporar ao seu, a sua forma perispiritual. Embora ele também tire isso da sua forma mental. Então o perispírito, na realidade, seguindo aqui o que Allan Kardec disse na Gênesis, citação 2, o perispírito, ou corpo fluídico dos espíritos, é um dos mais importantes produtos da energia cósmica, ele chama de fluido, é uma condensação dessa energia em torno do foco da inteligência ou alma, que é o espírito. Está claro isso? Está claro e profundo. Ou seja, nós somos deuses. Ah, o Salmo de Davi é muito claro nisso. Ele diz, eis que sois todos deuses, eis que sois filhos do Altíssimo. Então nós temos uma divindade imanente em nós. Nós não somos deuses, porque Deus é um só. Ele nos criou, mas ao nos criar, ele nos deu um legado, uma herança divina. E nós nos comportamos como mendigos, porque estamos sempre a esmolar, piedade, misericórdia, sou um pecador, um blá blá blá, que para nós espíritas não é o nosso caminho. Nós temos que trabalhar a nossa divindade. Nós não temos que ficar dizendo que nós estamos errados, somos pecadores, somos vítimas de um destino de expiação, de prova, de sofrimento, de resgate. Nós temos que trabalhar tudo isso, porque tudo isso são formas de nós refazermos o nosso destino e pelo nosso livre-arbítrio criarmos uma qualidade de vida espiritual e aqui na Terra também melhor. Então nós temos toda essa potencialidade mal feita e mal dirigida. Bem, ele diz que do meio onde se encontra que o espírito extrai o seu perispírito. Isso é o envoltório da energia do ambiente. Ele diz que daí resulta que os elementos constitutivos do perispírito variam conforme os mundos. Nós vemos isso também. Aí ele diz que em Júpiter, que é muito mais adiantado que a Terra, como planeta bem adiantado, a vida material, corpórea, materialidade, os envoltórios perispirituais são muito mais sutis, muito mais leves em Júpiter que na Terra. Ora, assim como não poderíamos existir naquele mundo com o nosso corpo carnal, também os espíritos não poderiam nele penetrar com o nosso perispírito terrestre que os reveste, porque são densidades diferentes. Essa é a parte planetária. Emigrando da Terra, o espírito deixa aqui o seu o invólucro fluido energético e toma um outro apropriado para o mundo onde vai encarnar. Continuamos aí com a formação do perispírito, baseada na consistência energética material daquele planeta.
Chega-se assim à síntese e à formação mais avançada do perispírito. Ela é consequência da interação do pensamento, na realidade nosso, foco de radiação ou foco de inteligência do espírito, sobre o meio ambiente energético material espiritual que se encontra. Ou seja, o pensamento nosso no mundo espiritual ele tem a capacidade de plasmar, de formar ideias. Tem um laboratório do mundo espiritual, muito bem descrito no Livro dos Médiuns, por São Luís, que foi o grande assistente de Allan Kardec na parte mediúnica, juntamente com Erasto. São os dois espíritos que trabalharam muito essa parte mediúnica. É o laboratório do mundo espiritual. O sujeito mentaliza uma tabaqueira e aparece a tabaqueira. Mas isso é lá, porque os fluidos lá são plasmáveis. Isso aqui não dá para a gente mentalizar e formar, porque é muito duro, né? Muito pesado. Mas, de toda forma, ele tem a parte espiritual dele, que está nas partículas elementares daquele mundo espiritual, os átomos e as moléculas, e o meio ambiente material aqui da Terra, por exemplo, aí há essa interação. Mas nós continuamos andando. A origem de tudo isso é o nosso pensamento. Os antigos diziam, pensamento é poder. Né? Na Grécia Antiga já sabia-se isso. Pensamento é poder. Muito bem. Então nós temos que ter um controle do nosso pensamento. Pensamento tem que ser uma coisa de amor. Se a gente quiser evoluir, a gente só pode ter amor no pensamento. Falar blá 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 atrás de mim no ouvido lá em casa de manhã... Paulo, a minha nora está assim, está assim, está assim. Falei, pô, vai falar da minha nora, Laís, minha mulher. Tem que rezar por ela. Ah, mas ela é difícil, isso, isso. Falei, é, quanto mais difícil, mais prece. Você pensa que está ajudando, só está prejudicando. Você está mandando energia negativa para ela. Falar mal do outro é piorar ainda o outro. Além de adquirir uma dívida, né? Porque falou mal, transgride a lei do amor. Então, nós temos que ter esses sentimentos de amor, senão não vai andar, não adianta, não tem outro caminho. E aqui, cientificamente, está sendo comprovado pelo próprio professor Kardec. Então, quando nós equacionamos, podemos fazer uma equação, se eu chamar o perispírito que a gente forma de P2, o pensamento de PEN, o foco de radiação da nossa inteligência FEE, o meio ambiente energético material do mundo espiritual, e o meio ambiente energético material do mundo material, a gente pode dizer que o perispírito é um produto, P2 é um produto do nosso pensamento, que é uma irradiação da nossa inteligência como espírito sobre o mundo espiritual interagindo com o mundo material. Está claro? Quem quiser ver isso, leia Nosso Lar. A região do umbral, está todo mundo se arrastando lá. Parece chumbo o corpo deles. Mas que corpo é esse, meu Deus? É o perispírito. Por que está chumbado assim? Por que lá não tem luz? Está tudo escuro, cinzento, nebuloso, crepuscular a vida deles. Por quê? Porque é difícil, quando desce alguém de nosso lar, até respirar lá. Eles têm uma opressão. Lá, ainda no mundo espiritual. Que a densidade do perispírito deles é de chumbo. Chega a ser até atraída quase pela força de gravidade da Terra. Então não temos como fugir. Não temos. Nós vamos criar aquilo que nós somos. Não adianta fugir disso. Não adianta dar palestra bonita e ser uma outra pessoa. Não adianta. A gente tem que ser honesto e sincero com nós próprios. Se a gente está errado, a gente tem que assumir isso e tentar corrigir. Porque Deus criou as leis dele e ninguém vai poder torcer essas leis. É impossível. Bem, agora nós vamos ver o fator moral na formação do perispírito. Porque a gente viu o pensamento, de uma certa forma, como o amor e a matéria do mundo que nós encarnamos aqui, a Terra. Mas Allan Kardec, ele tocou no fator moral. Foi isso que me entusiasmou.
e me deu assim uma sensação de realização. Freud mostra isso bem, é como se fosse o orgasmo. A minha libido, a gente tem libido na visão, libido na audição, depende daquilo que a gente se liga. A libido é uma força, é uma energia, não é uma coisa sexual. Mas o vulgo achou que libido é sexo. Não é. Não é. É uma energia. Então a minha libido, quando entrou nisso, eu fui para o espaço. Falei, mas é isso. As pessoas não querem falar do lado moral. Eles têm uma dificuldade de falar do lado moral. Parece que é proibido. Os cientistas, quando falam alguma coisa em relação à moral, 90% deles são ateus ou mais. Eles ficam escandalizados. O bóson de Higgs, que foi uma partícula subatômica aí para formar a massa elementar, foi chamada partícula de Deus. Quem que ficou uma onça? Foram os cientistas. A pessoa não tem que misturar Deus com a nossa ciência, né? Enfim, então o lado moral é o lado mais difícil nosso. É mais difícil ser transformado. Porque nele, no bafão dele, no underground dele, lá embaixo, tem o quê? As vidas passadas. Tem as viciações de vidas passadas. Tem consciente espiritual ali trabalhando. Tem as nossas tendências inatas. Não é que nada mais são do que influências sobre a nossa, das nossas vidas passadas. Hoje, o nosso destino de hoje é um efeito de muitas ações de vida passada. Então, quando Allan Kardec falou no fator moral, aí realmente a coisa abriu, porque ninguém quis falar no fator moral. O perispírito é isso, o perispírito é energia, o perispírito é isso, o perispírito sempre dando uma qualidade física, energética, fluídica, enfim, o perispírito. Mas ninguém conseguiu tocar no processo moral de formação do perispírito, com a clareza de Allan Kardec. Nenhum médium você vai encontrar com essa clareza. Então, diz Allan Kardec, tudo está citado, tá? Vocês vão ter a pesquisa disso se quiserem. A natureza do envoltório fluídico está sempre em relação com o grau de adiantamento moral do espírito. Começou. De acordo com o nosso adiantamento moral, é que nós vamos formar o nosso perispírito. Começou. Os espíritos inferiores não podem mudar de envoltório à sua vontade, pelo que não podem passar de um mundo para o outro. Começou. Alguns há, portanto, cujo envoltório fluídico, se bem que etéreo, é imponderável com relação à matéria nossa, ainda que por demais pesado. Se é assim, não podemos exprimir com relação ao mundo espiritual, para não permitir que eles saiam do meio que lhes é próprio. Então, é assim. Começou. Vamos coçar a cabeça, que não adianta fugir. Não adianta fugir da ciência. Essa ciência tem a conotação do ensino moral, que é o objeto do espiritismo. Vamos à outra página? Vamos nos coçando aqui, eu também já me cocei muito. Aqui é um gráfico muito simples, a relação da pureza espiritual com o peso do perispírito. Aqui, quanto a pureza mais aumenta, menos pesa o perispírito. Então, o peso do perispírito é inversamente proporcional à sua pureza. Quanto mais puro o perispírito, mais leve ele é. E o grau de liberdade de locomoção dos espíritos também é proporcional aqui, ó. Aqui, quanto mais puro o perispírito, de uma pureza a uma pureza N, esse espírito aqui só se locomove 20, quanto mais puro vai a 40, quanto mais puro vai a 60, 80, 100, N com N. Então, o grau de liberdade de locomoção do perispírito é diretamente proporcional à sua pureza. Se ele quiser ir de uma zona espiritual para outra, ele vai poder ir. Nos obreiros da vida eterna, é muito bonito isso. Os espíritos se materializam numa cabine. Não sei se vocês leram isso. E para fazer uma palestra. Eles vêm de outro plano. Eles se materializam e dão uns conselhos lá. Então eles têm uma energia tão pura que eles se materializam e o guia espiritual ele pede para ter pensamentos puros, para poder
respeitar essa pureza deles também e dar condições de materialização. Aqui na Terra, eles materializam com o nosso ectoplasma, do médio, né? Mas o pensamento funciona. Bom, diz, nessa categoria se deve incluir aqueles cujo perispírito é tão grosseiro que eles confundem com o corpo carnal. Razão porque continuam a crer-se vivos. Tem uma porção de espírito que se acha vivo. Vamos ler. Esses espíritos cujo número é avultado permanecem na superfície da Terra como os encarnados, julgando-os entregues à ocupação terrena. Ficam aí, em volta da gente. Eles não acham que morreram. André Luiz achou que não morreu. Lembram? Quando ele voltou à casa dele, falava, falava, falava. Uma hora, ninguém entendia. Muitos ficam ali falando, falando, ninguém entende nada. Que desespero. Bom, outros, um pouco mais desmaterializados, não são, contudo, suficientemente elevados para ser acima da região terrestre. Então, tem exemplos de espíritos que ainda se julgam vivos. Revista Espírita, Jornal de Estudo Psicológico, volume tal, Pai Natal, pode ler. Isso vocês vão ver, espíritos que se julgam vivos. Os espíritos superiores, ao contrário, podem vir de mundos inferiores e até encarnar neles. Teriam de elemento, tiram dos elementos constitutivos do mundo inferior os materiais para a formação do seu envoltório fluídico ou carnal, apropriado ao meio que se encontra. Porque eles têm o poder de fazer essa gestão da matéria e da energia, os superiores. Mas eles, para vir aqui na Terra, eles têm que ter um perispírito terrestre. Só que o perispírito dele é mais puro. Porque, além do pensamento dele ser de uma essência total, eles têm que pegar a matéria mais quintessenciada da Terra. O modelo desse é Jesus, que encarnou. Não tem negócio de corpo fluídico de Jesus, não. Tá? Não tem briga de Febre aqui. Febre brigou muito. Corpo fluídico de Jesus e corpo não fluídico. Tá? Não é? O corpo de Jesus é carnal. A briga dos rustanguistas com os kardecistas, que dividiu a Febre ao meio, até hoje está dividida. A fofoca é deles, mas nós estudamos ciência. Então, nós continuamos com isso. Eles vêm, e assim que os espíritos de categoria mais elevadas podem manifestar-se aos habitantes da Terra ou encarnar em missão entre eles. Então, é uma missão. Nós chamamos de Messias. Os judeus, os hebreus, Messiá, ungido. Os cristãos, o nome Messiá foi dado em Coríntios, se não me engano. Christos, o que é Christos em grego? Ungido. Messias, Christos. E lá no Oriente, Avatar. Tudo igual. Tanto faz dizer Messias, cristãos, Cristo, Christos e Avatar, é tudo igual. Eles vêm porque Deus, de tempos em tempos, tem que acelerar o progresso moral da Terra e manda esses seres privilegiados conviverem conosco e nos ensinarem. Aí, continua Allan Kardec, no aspecto 2 moral, sobre a formação moral do espírito. A camada de fluidos espirituais que cerca a Terra se pode comparar às camadas inferiores da atmosfera, mais pesadas, mais compactas, menos puras que as camadas superiores. Então, quer dizer, toda a nossa atmosfera tem diversos níveis de densidade do ar. Lá em cima, inclusive, o oxigênio é mais rarefeito e o ar é mais leve. Então, o avião, às vezes, só pode subir até uma determinada altitude, que parece que é 25 mil metros de altitude. Mais do que isso, acho que ele não consegue subir. Quem vai conseguir subir é um foguete, que é outro tipo de propulsão. Então, aqui tem diversas camadas também de densidade. E essas camadas espirituais que cercam a Terra, que são chamadas de psicosfera, de psique, espírito, alma, sopro, mente, e esfera, matéria da Terra,
é a camada que nos cerca. Então é ruim. A nossa psicosfera é pesadona, porque bota na televisão uma notícia, e só dá notícia ruim, todo mundo vê aquelas notícias, tá? Aí mentaliza aquilo, bum, a energia sobe. Aí depois de um certo momento, aquela energia fica tão pesada em torno da Terra, tão pesada que ela tem que descarregar. E quando ela descarrega, ela gera os cataclismos, que são os fenômenos da natureza. Quem gera os cataclismos é o pensamento negativo do homem, que chega a uma energia tão pesada que vai atuar sobre a matéria. Nós conhecemos isso na classificação de Allan Kardec, a escala espírita, que tem lá logo na primeira ordem os espíritos batedores inferiores. Vocês estudaram isso. Que são esses que têm uma densidade perispiritual que pode dar efeito físico, os poltergeist. Então o pensamento está conduzindo tudo. Bem, não são homogêneos esses fluidos. São uma mistura de moléculas de diversas qualidades e que se encontram as moléculas elementares na base ou mesmo alterada, né? Então ele diz que isso aqui é molécula, mas hoje a gente chama isso de partículas elementares pela física. São partículas muito menores do que um próton. São os quarks, os leptons, são menores ainda, né? Isso é uma outra história de atomística, mas hoje é mais elementar. Essas, então, estão na razão das partes puras que encerram os fluidos que o espírito consegue absorver. Bom, os espíritos chamados a vir naquele meio tiram seus perispíritos, porém, conforme seja mais ou menos depurado o espírito, seu perispírito se formará das partes mais puras ou mais grosseiras do fluido peculiar do mundo onde ele encarna. Então, ele vai ser seletivo de acordo com a sua própria depuração. Então, a pergunta número 18, que eu adoro, 18, do Livro dos Espíritos, Allan Kardec pergunta assim: é possível os espíritos saberem tudo, ou, no caso, o homem, tudo saber? É possível me ter todo o conhecimento? Aí o espírito responde: não, não é possível, porque Deus não o permitiria. Mas à medida que ele se depura, ele ganha novos conhecimentos e novas percepções. É claro. O que é depurar? É ser amor. É a própria evolução. Aí você vai dizer, eu vou dizer, poxa, eu sou médico, né? Então, por que eu não curou o câncer ainda? Porque, o quê? Porque o câncer é necessário. É uma depuração daquele espírito. O câncer, o sofrimento é necessário. O dia que ele tiver um espírito mais puro, o câncer vai se tornar desnecessário, porque não vai ter nenhum efeito sobre o processo evolutivo do espírito. Porque o corpo sofre, morre, mas o espírito é imortal. Então, essa aqui é um quadro de apropriação seletiva da energia do espírito e com a densidade dele, né? Quanto maior a energia, menor a energia, maior a densidade, né? Bom, referência 18. Resulta disso um fato capital. A constituição íntima do perispírito não é idêntica em todos os espíritos encarnados. Espera aí, é isso mesmo. Ou desencarnados, que povoam a Terra ou o espaço que circundam. Então, como nós somos espíritos, cada um tem o seu perispírito. Tem pessoas que chegam perto da gente, a gente sente bem. Pô, que bacana. Tem uma empatia. Se sente leve. Gosta de ouvir a pessoa falar. Tem um sentimento legal. E tem outras que chegam perto da gente, a gente fica assim, ó. Sai de lá fracão. Pô, o que houve, cara? Só de falar comigo, que coisa estranha, que repulsão. É o perispírito. Não é psicologia isso. Rejeição, afetiva, qualquer coisa. Impressão, sugestão. É psicofísica, espiritual.
é energia. Então, o encarnado também, de acordo com sua evolução, ele vai ter uma visão melhor ou menor, por causa do seu próprio perispírito também. Bom, o perispírito também se modifica com o progresso moral. É isso que é a pièce de force, quer dizer, o ponto de força da aula. Eu queria tocar nisso, porque isso para mim é tudo, são os evangelhos. O processo moral que ele realiza em cada encarnação. Embora ele não encarne no mesmo meio que os espíritos superiores, encarnando excepcionalmente numa missão, no mundo inferior, tem o perispírito menos grosseiro do que os indígenas desse mundo. Então, há uma relação agora cada vez mais evidente entre a nossa evolução moral e a consistência do perispírito. No Livro dos Médiuns, Allan Kardec, ele aprofunda-se sobre a razão evolução espiritual versus queda da densidade espiritual. Isso é um trabalho belíssimo dele. Olha o que ele diz. Olha o que ele diz. A densidade do perispírito, se assim pode-se dizer, varia de acordo com a natureza dos mundos, como já foi ensinado. Já foi. Densidade planetária. Parece variar também nesse mundo segundo os indivíduos. Também entendemos. Nos espíritos moralmente adiantados, ele, o perispírito, é mais sutil e se aproxima do perispírito de entidades elevadas. Olha só. Nos espíritos inferiores, aproxima-se da matéria. E é isso que determina a persistência de ilusões da vida terrena. Nas entidades de baixa categoria, que pensam e agem como ainda se estivessem na vida física, lendo, tendo os mesmos desejos e quase poderíamos dizer a mesma sensualidade. Allan Kardec. A sensualidade eu defini, a atração e busca de prazer pelas coisas materiais. A sexualidade é uma variante da sensualidade. Não confunda a sensualidade com sexualidade, são coisas diferentes. O ser sensual é um ser que está ligado muito à matéria. O ser sexual é um ser que está ligado ao ato sexual. Não é? Bom, essa densidade maior do perispírito, estabelecendo maior afinidade com a matéria, torna os espíritos inferiores mais aptos a manifestações físicas. São os espíritos batedores, primeira na classificação de Allan Kardec, é a terceira ordem, deve ser a quinta classe da terceira ordem, que é a classe de espíritos imperfeitos. Então nós estamos entendendo uma coisa que a gente tem que pensar. Se a gente quiser melhorar, pessoal, a gente tem que melhorar moralmente. Senão não vai adiantar. A gente vai falar, estudar muito, vai citar muito, vai mostrar muita erudição, muito conhecimento, vai fazer palestras belíssimas, vai empolgar as multidões, mas tudo isso é uma onda de superfície. Só. Porque o fundo não foi mexido. A gente só vai poder realmente, isso a ciência espírita está comprovando, modificar esse nosso perispírito, ganhar novas percepções, novas qualidades, poder viver uma vida mais feliz, suportar as frustrações da vida, que todo dia a gente tem que matar um leão, dois, três, suportar isso com uma paciência, uma docitude, uma mansitude, uma fé em Deus, aí que a gente vai encorpando. Aí os problemas surgem, mas eles vão ser solucionados, a gente sabe. Porque a gente tem essa fé em Deus, na inteligência dele. A gente sabe que nós somos filhos dele. Um pai jamais quer prejudicar os seus filhos. Não existe isso. Então a gente vai mudando nossa forma de ser. E vai convivendo com todas as diferenças. Não importa se é umbandista, se é islamita, se é judeu, se é evangélico, se é protestante. Não importa. Importa que cada um é um espírito. E se o jeito discorda da gente respeita. A gente não vai querer que ele
se converta aquilo que nós estamos dizendo. Não. A gente tem que ser coerente, só isso. Só coerente. Só buscar que intimamente que nós estamos seguindo esses princípios divinos que estão legislados por Jesus nos evangelhos. Então, com isso, a gente ganha uma autoconfiança, uma autossegurança. As coisas do mundo não nos aterrorizam tanto mais. A gente sabe que a vida aqui é transitória. Jesus dizia, vós deveis estar no mundo, mas não sois do mundo. Quer dizer, a gente está no mundo, mas a gente não é do mundo. Nós somos espíritos. Mas estando no mundo, nós vamos cumprir a missão que o nosso destino delegou. Então a gente vai tendo um grau de liberdade incrível. Não vai falando mal desse, falando mal daquela religião. Se o sujeito lá faz comércio com a religião, porque realmente comércio, dinheiro não combina com religião, não vai nunca combinar, não adianta. Então a gente sabe que esse que faz, quer combinar dinheiro com religião, ele depois vai ter que se explicar. Mas isso não é um problema meu. Que o próprio Jesus disse, eu não vim para julgar, eu vim para salvar. Porque cada um será julgado pelas suas próprias palavras pelo meu Pai que está no céu. Ele nem quis pegar ninguém, criticar. Algumas vezes ele criticou a hipocrisia em certos momentos. Mas ele não botou na mesa as prostitutas, os homens de má vida para comer com ele? Botou. Não está lá em Mateus? Ele coloca aquela gente de má vida, aí o pessoal diz, olha, teu mestre, teu rabino, era rabino na época, o rabino teu está sentado com todas essas pessoas de má vida. Aí ele olha para os críticos dele e diz, mas não são os sãos que precisam de médico. Ou seja, não são os que têm saúde que precisam de médico. Esses que estão comigo aqui, ó, são todos doentes da moral. Eles precisam ser tratados. E mostrou para nós o caminho. Enfim, tudo isso vai sendo conduzido aqui, batido e mostrado pelo próprio Kardec. Vamos andando mais um pouco. Então, esse quadro aqui é ração, evolução espiritual e densidade. Primeira vez que ele fala na palavra densidade é aqui. A densidade é 1.110N, evolução baixíssima 10, evolução lá em cima 1.000, a densidade é 10. Então, nós somos o quê? Pelo nosso pensamento, pela nossa capacidade de gerar sentimentos de amor, nós é que vamos modificar a nossa natureza e vamos modificar o nosso destino. Porque nós temos o poder de modificar o nosso destino, porque foi Deus que nos deu esse livre-arbítrio, pela lei do livre-arbítrio. Ele, como eu falei, nas perguntas 93, 94, 95 do Livro dos Espíritos, ele fala, olha, isso de uma forma mais superficial. Mas na pergunta 182 e 186 do Livro dos Espíritos, ele já avança, quando ele diz... Podemos conhecer exatamente o estado físico e moral dos diferentes mundos? Ao espírito comunicante responde. Nós, os espíritos, só podemos responder tendo por critério o seu grau de evolução. Não podemos revelar essas coisas a todos, porque nem todos estão em condições de compreendê-la e isso os perturbaria. Perturbaria por quê? Se a gente revelasse aqui o estado físico e moral dos diferentes mundos. Porque nesse diferente mundo eles narrariam mundos perfeitos, mundos felizes, e nós íamos dizer, poxa, estamos vivendo num presídio, numa penitenciária, num reformatório, que vida desgraçada nossa, isso não nos ajudaria. Então a gente só pode ensinar uma pessoa algo que vá construí-la, não é algo que vai aterrorizá-la. Porque se fosse descrever o que tem lá em cima, seria uma coisa de terror para nós. Então é melhor ficar calado. Ele só pode falar de coisas boas. Bom, então ele mostra aqui, vamos pular por cima desses comentários, que realmente o espírito não pode revelar. Mas à medida que o espírito se purifica,
aprimora-se o corpo que o reveste e o aproxima da natureza espiritual. A matéria espiritual torna-se menos densa e ele já não se arrasta penosamente no solo. Isso é comentário do Kardec. Suas necessidades físicas estão menos grosseiras, os seres vivos não mais se destroem mutuamente para se alimentarem, o espírito é mais livre e mais aguçada a percepção, que para nós alcança humanos estágios desconhecidos. Vê com os olhos do corpo o que só vemos pelo pensamento. Porque o pensamento dele, a gente vê não com os olhos do corpo, a gente sabe, a gente vê com uma região do cérebro, que na córtex cerebral, que é a região da visão. O olho é apenas uma câmara de captar a luminosidade, não é? Mas o registro fotográfico está aqui no cérebro. A visão é do cérebro, o olho capta. E eles, mentalizando o que querem ver, o mental dele forma uma percepção que eles podem até desenvolver por aqui. Porque é o pensamento deles que dá esse atributo. Ele não tem mais esse cérebro. É o corpo que influi sobre o espírito para que ele se melhore, ou o espírito que influi sobre o corpo? Teu espírito é tudo. Teu corpo é uma veste que apodrece. Eis tudo. Então, cura espiritual. Aí vamos para a parábola do festim de bodas, né? Temos que andar, né? Na parábola do festim de bodas, que está em Mateus, diz assim: fala ainda em parábola, disse-lhe Jesus, o reino de Deus se assemelha a um rei que, querendo festejar as bodas do seu filho, despachou os seus servos a chamar para as bodas que tinham convidado. Mandou chamar lá. A parábola é grande, a gente tirou um pedacinho dela. Bom, aí entrou em seguida o rei para ver o que estavam sentados à mesa. E dando como homem que não vestia túnica nupcial, disse-lhe: meu amigo, como entraste aqui sem túnica nupcial no meu banquete? Intruso? O homem guardou silêncio. Então disse o rei à sua gente: atai-lhe as mãos e os pés e lançai-o nas trevas exteriores. E aí haverá pranto e ranger de dentes, porquanto muito há chamados, mas pouco escolhidos. O que é a túnica nupcial? Perispírito. Então não há como fugir à legislação divina. E não há como fugir o preposto de Deus, Jesus. O que Jesus disse é tão identificado com Deus, que ele dizia, eu e meu Pai somos um. E no Consolador, nosso Consolador clássico, né, que é Mateus 14, os Evangelhos, que fala do Consolador, então Jesus diz que eu vou preparar a vossa, uma casa para vós, e quando estiver pronta voltarei para trazê-los para mim. Nós entendemos que o Consolador é o Espiritismo, que vai esclarecer essas coisas todas. Aí o Tomé, que é um cara incrédulo, diz assim: mestre, mas qual é o caminho? Ensina-nos o caminho para onde vais. Lembram disso? Aí Jesus diz: eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou a vida. Ou seja, como caminho, como verdade, como a vida. A minha ideologia, o que eu ensino a vocês, e mais, o que eu exemplifico, eu saio da teoria para viver, vivo a prática. Eu, Jesus, mostro a vocês que eu posso. Se vocês me seguirem, vocês me encontrarão. Aí não tem cerimônia exterior. Não tem liturgia, o Espiritismo não tem liturgia, não tem Eucaristia, não tem nada disso, pessoal. Então, dentro desse contexto, nós vamos entendendo que nós temos que chegar ao Mestre. Mas o Mestre é tão bom
que ele diz que todos nós um dia poderíamos ser igual a eles, a ele. Ele não quer dizer que ele é o único. Se nós evoluirmos, porque ele também nasceu lá naquele princípio inteligente, lá naquele elemento inteligente universal, que era função do princípio inteligente, um dia ele foi tudo que nós fomos, só que ele avançou mais, um dia nós também poderemos ser cristos. Isso não é uma apostasia. Estou tirando o Cristo lá do nicho. Que é isso? Não, Jesus Cristo está dentro da gente, não está em nicho, está em cruz. Cruz é coisa de masoquista. Nós queremos liberdade e felicidade, queremos viver. A nossa filosofia espírita é libertatória. Por isso que a gente tem que pensar bem, raciocinar e estudar. Nós queremos ser livres e felizes. E temos um modelo. Quando o Allan Kardec pergunta qual foi o espírito mais puro que encarnou no mundo. Aí o comunicante responde, Jesus, só uma palavra. Aí depois vem um comentário, servir de modelo e guia. E não falou muita coisa o espírito. Esse comentário é mais do, me parece que é do próprio Allan Kardec. Então, nós vamos entendendo que a gente não pode fugir. Não é? Não basta ninguém ser convidado, não basta dizer-se cristão, nem tomar parte no banquete celestial. Não, eu sou o palestrante, o professor Paulo Resisque. Eu sou o sabichão, eu estou dando uma aula belíssima. Não dá. Não dá. Não dá. Não. Por quê? Porque tem que estar revestido da túnica nupcial. Isso é puro de coração. Então fica claro o seguinte. A túnica nupcial é o perispírito. Vamos mandar mais um pouquinho. Bom, aqui também nós vamos pular, mas podemos chegar à conclusão da aula, que é o final de tudo isso, a síntese. Porque eu acredito que vocês vão ter outra ideia do perispírito hoje. E vão sair cheios de responsabilidades. Vocês vão ter a ambição honesta e legítima de quererem melhorar, de fazer o bem, de perdoar, que é a verdadeira caridade. Pergunta, acho que é 658, 568 do Livro dos Espíritos. Qual é a verdadeira caridade? Benevolência, indulgência e perdão das ofensas. Está lá. A gente tem a caridade assistencial, é uma caridade. Que a pessoa carece de necessidades materiais, de alimentação, de remédios, tudo isso, os nossos ambulatórios, é coisa importantíssima. Mas temos que modificar nossa natureza. Porque pode ficar 20 anos dando sopa. E quentinha. Não ser indulgente, não ser uma pessoa que perdoa, não ter essas qualidades. Então a síntese é a seguinte, a ciência espírita através de estudo e investigação da formação e função do perispírito não só responde à principal indagação filosófica do homem, o porquê da felicidade e a infelicidade, ela responde. Isso faz com uma única resposta, a felicidade se encontra em relação de dependência direta com a nossa evolução moral. A nossa evolução moral que vai ser o balizador. Isto é, a densidade e a luminosidade do perispírito o atestam. Isso é comprovado cientificamente. Chamam-nos assim o finalismo da doutrina espírita, ou como quiser o cristianismo de Jesus. A realização e a prática da verdadeira modificação moral, cujo ponto culminante são as virtudes ensinadas e exemplificadas de Jesus. Faz-nos aqui reproduzir a palavra do Espírito da Verdade no prefácio do Evangelho, segundo o Espiritismo. O que ele diz? Eu vos digo em verdade que são chegados os tempos em que todas as coisas hão de ser restabelecidas no seu verdadeiro sentido, para dissipar as trevas, confundir os orgulhosos
e glorificar os justos. É isso que a doutrina está fazendo. A ciência espírita responde a indagações filosóficas através dos ensinamentos dos espíritos, os quais confluem para o ensinamento de Jesus. Comprova, por meio das pesquisas factuais e positivas, o caminho da felicidade. Então, está aqui o quadro final, a indagação filosófica. O que é a felicidade? A ciência espírita mostra que pela evolução moral existe a felicidade. Ou seja, o alcançar Jesus, nosso modelo e guia. Acho que terminou, não é? Acho que terminou, vê aí. Terminou. Bem, então era isso que eu queria passar para vocês. Não tem nada de mágico na nossa doutrina. Não tem nenhum milagre. Não existe. Quando Allan Kardec escreveu a Gênese, os milagres e as predições, ele estava vendo já na época dele que o Espiritismo estava adotando milagres ao idealizar, idolatrar médios e idolatrar efeitos físicos e efeitos inteligentes. Ele quis tirar o lado milagre, por isso que ele escreveu a Gênese. Ele quis colocar a coisa certa. Por isso que o subtítulo da Gênese, o milagre e as predições segundo o Espiritismo. Ele coloca os milagres e a predição dentro da caixa científica do Espiritismo. Então não existe na Terra ninguém que vá solucionar nossas coisas. Mas nós, honestamente vivendo, em paz, nós podemos começar a assumir as nossas limitações e começar a modificar a nossa natureza. É aí que nós damos o grande passo da modificação moral. Conhece o verdadeiro espírita pela capacidade de domar as suas más inclinações, não é isso? Como diz no nosso Evangelho segundo o Espiritismo, e praticar o bem. E Paulo, o apóstolo, numa mensagem também muito bonita, ele diz que, falando sobre a caridade, ele diz que o espírita e o cristão são a mesma coisa, independente das seitas que professam. Porque, de fato, são a mesma coisa, porque a caridade é a que os identifica. Então, eu queria agradecer a paciência de vocês, né? E eu estou sempre aqui à disposição do nosso trabalho. Eu espero que vocês hoje tenham absorvido o lado científico do Espiritismo, que foi feito para isso, para realmente lançar esse lado científico lá em Jesus. Não é para dar fenômeno, fazer mecanismo, aquela opção de fenômeno que Allan Kardec estuda exaustivamente no Livro dos Médiuns. Ele tem um fundamento. E a mediunidade, justamente, é um ato nosso de caridade, de nos tornarmos intérpretes dos espíritos mais esclarecidos. E trazermos aqui na Terra, e como Chico Xavier muito bem desenvolveu isso, todo esse trabalho de dar uma consolação, dar uma esperança, fazer uma educação dos leitores das suas obras psicografadas. Muito obrigado por tudo, que Deus abençoe a todos e amanhã um perispírito já sendo mais trabalhado, mais escovado, através de pensamentos cada vez mais puros, mais indulgentes. E quando vem ligar a televisão no Jornal Nacional ou naquelas porcarias, fala, mas isso só tem desgraça, não quero ver desgraça, porque eu vou ficar mentalizando a desgraça, isso não vale nada, essa mídia está toda corrompida, sai de lá e vai ver outra coisa que edifique. Muito obrigado por tudo.